O Vasco da Gama com o Mazinho, pé direito na bola, bateu em profundidade, o bolão pra Vivinho, dominou, invadiu, o Lençol monumental, é gol de placa, se marca outro Lençol, limpo, outro Lençol, é o quinto, colocou, guardou, gol de placa! Vasco! Golão de placa do Vasco, Vivinho, deu três lençóis na defesa, a galera vai ao delírio, a galera vai à loucura, Vivinho, gol de placa em São Januário para o Vasco, escancarou total, a galera explode em São Januário com o super gol do Vivinho, o gol do ano, Vivinho de placa, golão do Vascão, bicampeão, Vivinho número 7, gritado em coro pela galera e aplaudido de pé, Vivinho.